Bom dia, pessoal. Estamos ali no nosso plantio de pepino e melancia. O que, que o pessoal acha de plantar meio de dezembro melancia? Será que dá? Cara, estamos fazendo teste. Melancia, pepino, olha. São coisa mais linda. Vamos ver o que, que acontece. Daí, para abafar o calor, eu plantei uma leira de milho no meio e uma em cima. Ó, já tá nascendo aqui. Tá nascendo milho já. Daí ele vai fazer sombra, que agora é muito calor. Tão bonito. Mas tá, nasceu 100%. Coisa mais linda. Nasceu, como não diz, mais... mais nasceu. Nasceu mais bonito e melhor do que... Que na do, época... Que na época certa, ó. Ó, tamanho da... ó, tem alguma coisa arrancando aqui, ó. Tumba, né? Meu, judiação. Assim mesmo é pouco, porque elas estão tendo. Ó, tamanho da folha aqui. Não. O nosso feijão aí tá passado também. Elas vão estragar muito. Vamos. Olha que deu uma de três folhas. Três não. Olha o jacu aqui que tem. Parece. Será que é coroa que tem? Coroa. É, tem bastinho. Só na folha de baixo. Ué. Não sei se é. Na folha de baixo. Não tem coroa nem. Feijão também tá nascendo. Isso aqui é vagem. Olha aqui, o milho tá nascendo aqui. Aqui, pessoal, tá nascendo também. Se a pomba não arrancar. É. E o fio tá bem jantado, tá bem úmido até. Grande. Mas tá uns pezão de pepino. Meu tamanho. Tem pepino japonês. Olha aqui o tamanho dele. Olha, tá nascendo na parede. Olha o tamanho. Tá mais adiantado. Logo vamos ter milho verde. E se Deus quiser, vamos comer bastante melancia. Bastante pepino. Fazer conserva. Um pepino japonês. E outro nem sei, é do verde. É. Meu abacaxi. Pessoal, que dó. Que o sol faz, né? O sol tá tão quente que... Que ó, onde que ó. Tá ficando tudo... Tudo queimado. O que tá de pé ainda tá bonito, né? Olha esse aqui. Como tá destruído. Olha lá. Meu, o que tá comendo? Será que é raposa, por exemplo? Ou já dá pra levar? Ó, algum bicho tá comendo minhas frutas. Ó, aqui outro. Certeza que raposa. Tá estragando tudo. Esse aqui já tá bom. Raposa, algum outro bicho? É, ela é lambidinha, é raposa. Pega. Vamos aproveitar. Ó, oh, tá queimando tudo. Ó, oh, aqui tem mais um. Tá furando tudo o abacaxi. Ó, oh, aqui também. Mas é bicho. Tá... É passarinho. É passarinho? Bespa tanto assim, não. Que dó. Por que não tem que ser eu que tenho que levar tudo? Bonito. Tem mais um ali. Tem dois, mas deixa. Nada aguenta nesse sol quente. Cheiroso. Nossa, ó. Cheiro de tarapoda. Não tá cheirando nada. Não, é alguns bichinhos que estão. Que tá podre. E é isso. Isso, pessoal. Só um pouquinho das coisas de hoje.